Olá, o embaixador André Corrêa do Lago, negociador-chefe da delegação brasileira para Rio Mais 20, e o ministro Júlio Bittelli, coordenador executivo dos Diálogos para o Desenvolvimento Sustentável, concederam uma coletiva no Itamaraty. Eles falaram sobre os debates com a sociedade civil que serão realizados durante a Conferência das Nações Unidas para o Desenvolvimento Sustentável no mês que vem, no Rio de Janeiro. Pessoal, boa tarde. Obrigada pela presença. A gente vai começar. O embaixador André Corrêa do Lago fará uma abertura, uma apresentação. A televisão está gravando para posterior veiculação. Obrigada. Hoje nós vamos, então, conversar. Vamos começar conversando pelos diálogos para o desenvolvimento sustentável, que eu acho que vai ser uma das coisas mais interessantes que está sendo desenvolvida no contexto da Rio Mais 20. E eu vou contar rapidinho para vocês, sem maiores detalhes, vocês têm aí os papéis, mas eu queria contar para vocês um pouco qual é a ideia na origem disso. Por mais que todo mundo aqui seja jovem demais para ter estado na Rio 92, uma coisa que foi muito marcante na Rio 92 é que você teve a mega conferência oficial, que naquele momento foi a maior conferência da ONU, lá no Rio Centro, no Rio, quer dizer, na Barra. Você, por outro lado, de uma forma muito autônoma, houve o desenvolvimento de uma conferência paralela da sociedade civil, que trouxe pessoas incríveis para o Rio de Janeiro, que criou um ambiente absolutamente excepcional no Rio de Janeiro. E marcou muito, a Rio 92 marcou muito o mundo, não só pela conferência em si, que foi um imenso sucesso, porque aprovou vários documentos importantes, convenções importantes e tudo, por mais que naquele momento não tenha sido reconhecido imediatamente, mas também teve uma influência enorme no mundo, foi essa conferência paralela, essa reunião da sociedade civil mundial, que, de certa forma, mostrou que, a partir do Rio de Janeiro, a sociedade civil teria um papel diferente nas grandes negociações internacionais. E isso é uma coisa que marcou muito o Rio. E, quando a gente estava pensando aí o que a gente podia fazer na Rio Mais 20, a gente, claro, naturalmente, imediatamente, veio a ideia de se organizar também uma conferência, quer dizer, de se organizar as condições para que a sociedade civil também tivesse as suas atividades, inclusive em vários locais, uma coisa até maior. Mas a gente pensou o seguinte: qual é a grande diferença entre a Rio 92 e a Rio Mais 20 no mundo, né? É a questão da tecnologia. Eu me lembro, o primeiro celular que eu vi foi na Rio 92, foram os primeiros celulares que a gente teve no Brasil, foi uma coisa assim desse tamanho que a gente usou na Rio 92. Mas qual é a grande revolução? A grande revolução é a internet, essa comunicação entre as pessoas. Então, a gente achou que, na medida do possível, a gente tinha que tentar fazer algo que refletisse essa dimensão contemporânea, né, da discussão. E a importância, não preciso comentar aqui, a importância das redes sociais, a importância do maior conhecimento e da rapidez da difusão das informações. Então, o que a gente podia fazer de inovador que pudesse, de certa forma, marcar também, da mesma forma que a sociedade civil teve um papel chave na Rio 92, de que maneira a gente podia, o governo brasileiro podia contribuir para mais uma etapa na participação da sociedade civil nas conferências das Nações Unidas. E, como vocês sabem, a Rio Mais 20 tem basicamente dois grandes mandatos, que é discutir a economia verde no contexto do desenvolvimento sustentável e a erradicação da pobreza, e o outro é a discussão da governança internacional para o desenvolvimento sustentável. E nessa discussão da governança internacional para o desenvolvimento sustentável, a participação da sociedade civil é um dos elementos importantes. Então, aí a ideia foi se desenvolvendo, a gente foi conversando com as Nações Unidas, e aí a gente chegou a esse formato que a gente está apresentando agora a vocês, que é
dessa discussão na internet que já começou em torno dos temas dos diálogos por desenvolvimento sustentável. O Brasil, desde o início, já estava pensando em fazer esses diálogos, tanto que o Brasil pediu às Nações Unidas para ter 4 dias entre o PrepCon e que é a conferência preparatória, a última conferência preparatória, e a parte de chefes de Estado. O Brasil pediu esses 4 dias no meio para fazer os diálogos. Desde o início havia ideia de fazer os diálogos. Mas a gente foi se dando conta, inclusive conversando com a sociedade civil, que a sociedade civil dizia, puxa, mas assim, de repente, a frio, a gente vai convidar umas pessoas para discutir os grandes temas sem ter tido uma base de preparação. E no fundo, foi por isso que a gente desenvolveu essa ideia de ter essa discussão online antes. Então, essa discussão online é uma plataforma que foi desenvolvida graças ao governo brasileiro e ao PNUD. O PNUD foi essencial, numa rapidez muito impressionante, porque a gente desenvolveu isso há relativamente poucos meses. E qual era a ideia? Era trazer, então, esses diálogos, antecipar os diálogos na internet. Ou seja, nos diálogos em si, nós vamos ter grandes personalidades e convidados, mas antes disso, os assuntos já vão vir mastigados, ou seja, os assuntos terão sido discutidos na internet sobre aqueles 10 temas que vocês já estão acompanhando, que foram selecionados para serem discutidos. Agora, essa discussão, a gente tem que se dar conta que não é uma discussão sobre o texto, os documentos da Rio Mais 20. É uma discussão sobre os grandes temas do futuro, os temas que as decisões da Rio Mais 20 vão influenciar. Então, essa discussão que começa agora, que começou há 10 dias na internet, que vai levar a que se chegue a uma série de recomendações para os chefes de Estado e chefes de governo, isso tudo vai ter uma continuidade, não é uma coisa que para ali. Isso é o início de um processo. Então, vocês verão entrando, quem não entrou ainda na discussão na internet, aparece ali que recomendação você faria aos chefes de Estado e de governo. E é uma pergunta que não é teórica, é uma pergunta absolutamente real. Se você entrar e começar uma discussão sobre um dos 10 temas, ou sobre os 10 temas, ajudado por universidades, nós escolhemos quase 30 universidades, divididas entre 10 no Brasil, 10 no mundo em desenvolvimento e quase 10 no mundo desenvolvido, acho que são 8, né? Então vão vir mais 2, estão se aproximando. Essas universidades coordenando para assegurar o quê? Que esse debate, que esse diálogo seja um diálogo informado. Não é apenas a pessoa entrar e dar a opinião dele sobre um assunto importante, digamos, oceanos. Aí vai lá e bota qual é a diferença desse debate? É que uma das grandes dificuldades quando a gente discute esses grandes temas internacionais é que é muito difícil saber o que já existe. Até para nós, diplomatas, quando a gente começa a discutir um assunto, a gente se dá conta que já tem um entendimento no contexto, sei lá, de uma convenção da ONU sobre aquele tema, já tem um acordo do Mercosul sobre isso, já tem uma discussão sobre isso na OEA. É muito difícil já para nós sabermos onde as coisas estão sendo discutidas, mas muito mais ainda no público. Então, às vezes, o público até pede por coisas que já existem. Aí a gente se dá conta que aquela coisa existe, mas não está funcionando. Então, é super importante essa parte da participação das universidades, porque elas estão dando o contexto, as informações sobre esses temas. Então, essas recomendações, você faz a recomendação, é discutido ali online, e aí tem a votação, né? Vão ser votadas quais são as recomendações que mais gente no mundo acha que devem ser levadas ao Rio. E as mais votadas é que vão ser o tema das discussões no Rio de Janeiro nos 4 dias. Ou seja, aquelas personalidades que vierem àquele público, quando ele chegar, você já tem ali os temas que vão ser discutidos para uma decisão final, depois de 3 horas e pouca discussão, chegar a uma conclusão sobre 3 desses temas, 3 dessas recomendações, que, portanto, serão lidas mais tarde, 2 dias depois, ou 3 dias depois, dependendo de quando acontece, para os chefes de Estado e de governo. Então, é uma comunicação entre
desde as pessoas no Sri Lanka que estão participando do debate, aquelas recomendações poderão chegar diretamente ao chefe de Estado. Nós achamos que era uma coisa muito interessante, é a primeira vez que se faz isso, sobretudo nessa escala, e nós sabemos que é uma reação muito positiva de muitas pessoas, inclusive dentro das Nações Unidas, de isso ser já, pelo menos, o início de uma maneira de assegurar que a sociedade civil tenha uma maior influência sobre as negociações e sobre os resultados das negociações. Então, primeiro tem essa etapa, eu acho que é essencial, que é essa discussão na internet, essa participação das universidades. Acho que tem a lista das universidades, se você... Pode ser conseguida. E, então, isso tudo, digamos, vai afunilar, digamos, naquelas coisas mais aprovadas, né, mais votadas, e aí vão cair, essas coisas vão chegar nesses grupos de personalidades que, como vocês receberam, já receberam? Sim. Tá, as universidades, eu acho que é interessante ver que tem desde a Universidade do Estado do Amazonas, Universidade de Alberta, no Canadá, o TERI da Índia, a Escola de Engenharia de Paris, a Universidade de Nairobi, a Escola da Cidade de São Paulo, a Universidade Autônoma do México, a Universidade de Minas Gerais, a Universidade de Pequim, Sciences Po, a Universidade Petra da Jordânia, a Fundação Getúlio Vargas, a Universidade da Cidade do Cabo, na África do Sul, Oxford, Unicampo, Universidade Federal, Universidade de Sussex, Cornell, Universidade da Jamaica e Universidade Sifor da Indonésia, etc. Ou seja, é uma diversidade, a gente procurou realmente ter um número equilibrado entre universidades de países desenvolvidos e países em desenvolvimento, e isso está funcionando muito bem. Agora, é totalmente no começo. Aí tem pessoas que dizem, mas não tem isso. É claro, isso daí é uma ideia muito inovadora, uma ideia muito ambiciosa. Também eu acho uma ideia muito corajosa, mas é, sobretudo, uma ideia que é um começo. A gente tem plena consciência de que isso é o início de um processo. Não vai poder ficar absolutamente... Não se pode esperar que a gente já tenha todas as respostas para esse grande desafio, que é essa ampliação notável da possibilidade de participação da sociedade civil nessas discussões internacionais. Isso daí é uma iniciativa do governo brasileiro em cooperação com as Nações Unidas. Isso é uma coisa totalmente complementar, complementar e não, portanto, não substituindo qualquer uma das outras iniciativas que estão acontecendo. A grande riqueza do Rio se deu por essas coisas paralelas, inclusive de empresas também, não só de ONGs, não só de universidades, mas também empresariais, e isso no Rio de Janeiro é extraordinário. A maior sensação de êxito antecipado da Rio Mais 20 vem quando você vê a lista de eventos paralelos que estão acontecendo no Rio de Janeiro durante a conferência. É uma coisa absolutamente extraordinária. Todos os hotéis estão alugados para terem conferências sobre os temas mais extraordinariamente variados, desde reunião de economista, reunião de cientista, reunião de prêmio Nobel, reunião de ONG, reunião de entidades, cortes supremas... Tem as mais variadas grupos estão se reunindo no Rio, ou seja, isso vai criar um ambiente extraordinário. E isso daqui, de certa forma, está aproveitando esse espírito. As pessoas, inclusive, aceitaram, as pessoas que nós convidamos para as mesas, aceitaram justamente porque eles sabem, provavelmente, que todas as pessoas que eles conhecem já disseram para eles que vão estar no Rio por um ou outro motivo, ou seja, vai ter um ambiente no Rio de Janeiro extraordinário. A outra característica muito especial desses diálogos é que não participam pessoas, membros de governo e pessoas do secretariado que trabalham no secretariado da ONU. Por quê? Porque quem está nessas funções negocia, tem ali um lugar com a plaquinha e pode participar. Nós queremos dar a voz para aqueles que não podem participar desse processo. Então, por exemplo, governos locais, as grandes cidades do mundo, que hoje são absolutamente essenciais, participam dos diálogos. Por quê? Porque eles não têm voz nas Nações Unidas, ou seja, não há um espaço para eles
Portanto, essa ideia dos diálogos é se abrir para todas essas áreas. Como vocês sabem, nas Nações Unidas há um conceito de grupos maior, como é, grupos principais, né, que é major groups, que são os grupos nos quais as Nações Unidas formalmente classifica a sociedade civil, né, desde governos locais a organizações não governamentais, representantes de culturas indígenas, etc. Então, já há essa categorização na ONU, como a gente está fazendo isso com as Nações Unidas, no contexto da Conferência das Nações Unidas e no local da Conferência das Nações Unidas, nós usamos, evidentemente, como referência os conceitos que as Nações Unidas utilizam. Então, isso não vem substituir nada, quer dizer, tem vários governos que dizem, mas como a gente não pode participar? De repente as pessoas vão dizer coisas, eu quero dizer, não, se todos os governos participarem lá com as plaquinhas e tudo, não vai acabar nunca essa discussão, né? Porque todo mundo vai querer contestar. Então, eu acho que tanto da parte dos governos como da sociedade civil, é muito importante essa compreensão de que isso não substitui nem a parte do governo, nem a parte da sociedade civil. É uma contribuição à lei, tentando mostrar talvez o caminho para responder a essa grande questão que faz parte da Rio Mais 20, que é como melhorar e aumentar a participação da sociedade civil nas negociações internacionais. Então, vocês receberam aí, vocês sabem os temas dos diálogos. O primeiro vai ser sobre desemprego, trabalho decente, migrações. O seguinte, sobre desenvolvimento sustentável como resposta às crises econômicas e financeiras. Terceiro, desenvolvimento sustentável para o combate à pobreza. O quarto, a economia do desenvolvimento sustentável, incluindo padrões sustentáveis de produção e consumo. O quinto é florestas. O sexto é segurança alimentar e nutricional. O sétimo é energia sustentável para todos. Depois, o oito é água. Depois é cidades sustentáveis e inovação. E, finalmente, o dez é oceanos. Então, nós temos aqui já um número, a nossa ideia é que seja até 10 pessoas debatendo, não necessariamente 10, mas até 10 pessoas debatendo. Com nós estamos aí também ainda selecionando quem vai ser, quem vai coordenar, né, esse debate. Todas as pessoas estão, que nós chamamos, têm capacidade tanto de ser debatedor como eventualmente coordenador. E nós também convidamos grandes grupos de imprensa, né, para proporem âncoras eventuais. Então, vai ter representantes, vai ter âncora da Al Jazeera, vai ter âncora da PBS, vai ter um que é do Economist, vai ter, gente, bom, tem dos colegas de vocês, tem o André Trigueiro, e CNN também. Bom, então, porque a ideia é que, num certo momento do debate, não o tempo todo, mas num certo momento do debate, a gente está vendo ainda qual é o formato, a gente está discutindo o formato, porque tudo isso é muito novo, então a gente está ainda bolando esse negócio, e dependendo de como vai o debate, de que maneira um âncora pode dar um pouco, apontar certas incoerências ou chegar à conclusão de realmente o que está sendo debatido, qual é a direção que tem que ir. O fato é que todos os membros desses debates têm uma missão, e essa missão é oferecer, no final, 3 recomendações, escolher nessa reunião 3 recomendações que serão lidas aos chefes de Estado e de governo. Então, é um processo que parte de uma pergunta muito simples, e a resposta é exatamente, também é muito simples, são só 3 e que passarão aos chefes de Estado. Você assistiu à entrevista do embaixador André Corrêa do Lago, negociador-chefe da delegação brasileira para a Rio Mais 20, e do ministro Júlio Bittelli, coordenador executivo dos Diálogos para o Desenvolvimento Sustentável. Eles conversaram com jornalistas sobre os debates com a sociedade civil que serão realizados pelo governo brasileiro durante a Rio Mais 20, no mês que vem, na cidade do Rio de Janeiro. NBR, a TV do governo federal.